bem, bora stalkear muitos pedidos e todos têm uma borracha mini donuts. Vem comigo que esse vídeo tá demais, tá zero defeitos. Eu achava que gostava de borracha, mas descobri que a Camila gosta mais ainda. Aqui são 80 borrachas em um pedido só. 80 por quê? Nessa marmitinha fofucha. Gente, é a sensação do momento. São 4 mini donuts. Vou mostrar pra vocês como funciona. Aí você abre aqui. E você consegue trocar o recheio, a cobertura, na verdade, né? Do mini donuts. Por exemplo, aqui tá roxo, né? Aí você vem aqui, ó, vamos colocar massa de morango com recheio de chocolate. Aí você vem aqui e encaixa o chocolate em cima. Olha que perfeito. É fácil, é só encaixar mesmo na bolinha, ó. Encaixou, já era. Eu acho que massa roxa é de blueberry, não sei. Mas olha que legal, você vai personalizando da maneira que quiser. Por isso essa borracha tá bombando tanto. E eis a questão, vocês teriam coragem de usar ou não? Gente, eu tô em dúvida. Eu fiz o teste, a borracha é super boa, porém, tô realmente em dúvida. Coisa mais fofa, tá liberada lá no site, como vocês podem ver. E vamos contar pra ver se realmente tem 20 potinhos desse aqui. Já achei uma caixa que provavelmente cabe tudo. E vamos lá, ó. Um. Gente, haja borracha, hein? Dois. Três. Não cabe aqui. Três. Quatro. Cinco. Chegar mais perto da caixa pra vocês verem. 5, 6, 7, 8, 9. Acho que ela vai fazer um aniversário, hein? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19 e 20. Então, só aqui são 80 borrachas de mini donuts. Agora, bora embalar, colocar uma seda. E lembrando que esse mês, essa primeira quinzena, nós temos brinde em dobro. Então, ela ganhou uma lapiseira de presente do Na United. Também ganhou esse marcador de páginas e balinha. Agora, bora embalar 100% e partiu. Meu Deus, haja borracha, hein? Falando em lançamentos, temos mais um pedido perfeito, indo lá para Itapecerica da Serra. Olha isso, a Joana comprou 2 kits de mini donuts fofuchos. Sério, todos os pedidos hoje saíram mini donuts. Ela comprou 2 unidades. Esperta, né? Porque aqui na loja já tá quase acabando. Já ligamos lá, Tida, te libra, pelo amor de Deus, manda mais mini donuts. Tem 3 mini estiletes também, lançamento de patinha. 1, 2, 3. Muito fofo, né? Se tem uma coisa que é útil na vida, é mini estilete. Eu uso todos os dias aqui na loja. Uma tesoura que não corta o cabelo. Preciso testar. Urgente. Tem 2 opções. Tem uma de girafa, só que ela escolheu essa daqui de zebra. Cola, também lançamento. Olha que legal. Rolon, parece um desodorante, mas eu juro que é uma cola. Apontador, 2 unidades de pandinha também é lançamento. O bom desse apontador é que aqui, ó, tem as 2 furações. Lápis jumbo e lápis normal, fofucho. Tudo que é de panda tá em alta, né? Mais um lançamento que preciso fazer um ASMR, que é a canetinha, que vem numa embalagem linda, que já faz o coração bater mais forte. E um lado é ponta normal e o outro lado são carimbinhos, ó, estrelinha, florzinha, muito fofo. Eu amo essa canetinha, sério. E pra fechar com chave de ouro ainda tem 1, 2 mini cadernos inteligentes, que é um inteligine, cabe na palma da mão. CI combina com tudo, né? Isso é fato. E olha que pedido mais fofinho. Eu amei, agora falta uma coisa, o brinde. Nessa primeira quinzena temos brinde em dobro, então vai ganhar uma caneta, uma borracha, shades da Tilibra, balinha da Artpel Box e também tem o panfleto. Lógico que a gente vai embalar com seda, muito lindinho. E partiu, né? Pedido da Carolina indo lá para São Paulo. E ela também é louca da papelaria, porque temos aqui uma cola em fita. Essa cola é muito legal, transparente, linda. Muito top essa cola, diferente de tudo, né? Olha o que tem, tem que ter. Hoje não entra um pedido nesse vídeo que não tenha mini donuts. Fofucho. Também tem réguinha de panda, que é lançamento. Aqui, falei pra vocês no outro vídeo que tinha girafa e ela garantiu a girafinha. Fofucha.
uma caneta borracha retrátil, ó, muito top. E além disso, tem um caderno Happy Colors, que esse caderno é bem top mesmo, porque tem as folhas todas coloridas. Vou até fazer de novo, porque eu acho que é satisfatório. Folhas todas coloridas. Perfeito. É claro que ela vai ganhar brinde em dobro. E ela ganhou uma caneta em gel. Essa caneta é muito top da Molin. E uma borracha também da Molin. Agora bora embalar e partiu. A Jéssica realmente é apaixonada por papelaria. Eu tô só vendo papelouca aqui. E olha o que ela garantiu. Um caderno da Tilibra Magic. E ele é todo de signo. Inclusive, já deixa aqui nos comentários qual é o seu signo. O meu é touro. Eu sou boazinha, mas não mexe comigo não, hein? Adesivos. Olha isso aqui, que demais. Caneta corretiva 2 em 1. Um lado... Nossa, será que eu não vou fazer bagunça? Um lado é... Ai, ai, ai. Pincel. E nesse outro lado é para erros menores. Então, tá no pedido, check. Marca texto em fita. Cuidado, esse daqui não... É corretivo, tá? É marca-texto em fita. Lindo. E é muito diferente. Adoro. Tem cor de rosa também. Ah, mais um super lançamento. Mini estilete pets. Nossa, tem muita coisa diferente nesse pedido. Caneta de doguinho. Nossa, a Tilibra tá com tudo nesses lançamentos. Tilibra, assim não dá. A gente não tem maturidade. Mais uma caneta fofucha de refrigerante. E tem a caneta também de batata frita. Três canetas diferentes e a ponta bem fininha. Mas não para por aí. Deixa eu até tentar dar uma ajeitada aqui, porque tem mais coisa legal. Que tal um caderno inteligente Hey Paper Lovers? Tudo bem? São as últimas unidades, porque eu fiz essa edição limitada e já tá acabando. Esse caderno aqui, você só vai encontrar na papelaria Artipel. Então, aproveita pra garantir, porque ele tá bem lindo. As cores que eu mais amo. Roxo, rosa, tem verde água também. Então, check. Arrasou. E é lógico que não pode faltar o quê? Mini donuts. E nesse pedido tem apenas 4. Meu Deus, será que esse pedido vai pra onde? Pra minha casa? Podia, né? 1, 2, 3, 4. Que isso? 4 mini donuts. É muito fofo e ela também cabe na palma da mão, tá? Além disso, tem cola happy, que tá bombando. E pra fechar com uma super chave de ouro, temos um kit de caneta Trigel com nada mais, nada menos que 60 cores. Sensacional. O que vocês acharam disso? Olha isso. Agora bora embalar e partiu. Colocar brinde em dobro também. Mais um pedido lindo de papelaria. E esse daqui tá especial porque tem uma Artipel Box. Vou deixar por último que eu vou stalkear a própria Artipel Box. Começando por uma caderneta neon. E essa caderneta é legal que ela é sem pauta. Tem aqui pra você destacar a folha. Fofuxa, ó. Cabe na palma da mão. Também tem o caderno, tá? Caderno A5, caderno colegial. Ela escolheu a cor roxa, verde e também tem a verde água. Olha isso. Folha verde água. Isso é muito lindo. Não dá. Eu gosto demais dessa caderneta. Inclusive, já até coloquei em Artipel Box. Sempre eu falo pra você, se já foi na Artipel Box, realmente o produto assim é bem legal. Kit Jocar Office. E esse daqui são as cores que a gente ama, né? Roxo, verde água e rosa. Tem alfinete, clipes e prendedor. E a caixinha chega a ser até satisfatória para você deixar seu escritório, a sua mesa mais linda. É lógico que não pode faltar a mini donuts. Temos aqui duas borrachas mini donuts fofuchas. Uma, duas. Essa sensação, gente, não tem o que dizer. Vou até abrir para vocês verem aqui essa fofucha. Aqui, vou abrir. Ah, eu não dá, o meu coração bate muito mais forte. A hora que eu vi essa borracha, eu falei, tem que ser ela. É ela. Wash tape, que na verdade isso aqui é fita crepe colorida e é muito top. Tem até preta, dá pra acreditar? Isso é diferente de tudo que a gente já viu. Também já foi em Artipel Box, ó, já foi. Eu sempre coloco os produtos diferentes. Marca texto em fita cor de rosa. No outro pedido, teve um marca texto em fita na cor amarelo. Esse daqui é o cor-de-rosa. É uma escolha, assim, que vale super a pena. Falando em marca-texto, temos esse daqui, Stabilo Nunca Erra. E eu já falei mil vezes que esse é o meu marca-texto favorito, a cor favorita de todas que existem, tá? Porque a tonalidade desse marca-texto é muito diferente. É um azul muito top. Rosa e também o laranja. E esse marca-texto, ele é líquido e tem até duas vezes maior quantidade de tinta que um marca-texto normal. Ai, ai, falando em marca-texto, temos aqui
Nada mais, nada menos que 5 marca-textos apagáveis. Um de cada, por favor. São todas as cores. O azul, amarelo, verde, água, rosa e roxo. Esse marca-texto também é sensacional, porque ele pode ser um marca-texto mágico. Perfeito. Eu acho que é a louca dos marca-textos aqui. Tô achando. O que que vocês acham? E pra fechar com chave de ouro, tem aqui a Artpel Box Candy. Eu liberei essa caixa cheirosa no site. É a caixa mais doce de todas. Surpresa, porém eu vou revelar, né, o que tem dentro pra vocês verem melhor cada detalhe. Porque antes de enviar, a gente confere se tem todos os produtos. E essa foi a edição fofucha, ó. Teve o washi tape. Aí você consegue comprar o kit completo. Lembrando que tem a assinatura também da Artpel Box. Olha, que demais. Estojo de donuts. Ah, foi por isso que ela comprou a caixa com a mini borrachinha. Adorei. Marca-texto picolé com 6 cores, mini marca-texto. Temos aqui, ai meu Deus, fofura master. Bloquinho de picolé. E esse caderno também, ó, ele também é de picolé. Olha as folhas. E ele pode reposicionar também se você quiser. Muito fofo esse caderno, combina com a Artpel Box. E tem, nossa, tem mais coisa aqui. Aqui também temos adesivos fofuchos de doçura, nunca é demais, espalha doçura por aí, chocolate, muito fofo. E um kitzinho aqui com canetas. Essas canetas podem até parecer serem normais, porém não são, elas têm muito cheirinho. Borrachinhas e carimbinhos. Ah, meu Deus, essa caixa tá zero defeitos. Eu vou até fazer uma postagem no Instagram da Artpel, porque ela combina muito com a borracha de donuts. Tem tudo a ver. Agora bora montar a caixinha dela. As meninas vão montar direitinho pra gente embalar tudo e partiu. Hoje a minha vontade é de stalkear todos os pedidos, ainda mais que é férias. Então tem muita gente repondo material escolar. E olha isso, lápis de cor com 12 cores, super soft, pode ser usado em papel preto. Esse pedido é do Mike, tá indo lá pra São Paulo. Lápis de cor, tons de pele, que também pode ser usado no papel preto. Outro lápis de cor super soft, só que esse aqui é metalizado. Tipo, ele comprou uma caixa de cada que tinha. Lápis de cor neon e tom pastel, também super soft. Realmente esse super soft é diferenciado. Sabe o que ele podia fazer? Ter comprado uma de 100 logo, né? Só que tá muito legal esse pedido mesmo. Lápis de cor super soft, cores neutras. E também temos lápis de cor super soft, cores quentes. O famoso um de cada, por favor, tá fazendo efeito aqui. Borracha mini donuts, tem 2 unidades. A gente fez uns kits no site. Então o pessoal tá garantindo 2, 4, 6... Olha isso, coisinha mais fofa, cabe na palma da mão. 2 mini donuts e não para por aí. E pra fechar com chave de ouro, ainda tem um caderno inteligente preto. Esse pedido é all black, né? Tamanho A5. O bom do CI é que você pode reposicionar as folhas da maneira que quiser. E também um estojo do caderno inteligente. Olha isso, deu um match perfeito, né? Que pedido mais lindo que é esse? Estojo, caderno inteligente, os lápis de cor e também borracha mini donuts. Agora bora colocar brinde, embalar e partiu! E aí, Purple Loves, o que vocês acharam desses pedidos? Estão muito fofos, né? Eu tô realmente apaixonada por essa mini borrachinha que cabe na palma da mão. E você, já garantiu a sua mini donuts? Não? Então corre lá no site artpel.com.br e garanta a sua. Corre, porque já já acabe, quem avisa amigo é. artpel.com.br, vemos pra qualquer lugar do Brasil. Ah, tô esperando vocês aqui em Poços nessas férias, hein? Um beijo, Purple Lovers, e até a próxima!